Olá, Loba! Essa é a playlist do festival. É um guia anual de novos eventos e prêmios exclusivos do Horizon México. Então não se esqueça de voltar para conferir o que está rolando a cada temporada. Bem-vinda de volta, Loba! Por un segundo mis piernas reclaman lo que quema. Por un segundo mis piernas reclaman el suelo que quema. Ok, Loba, você está participando de um campeonato da temporada. Define a rota para o próximo evento. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino.
Pois é. E sabe qual é a melhor coisa dos eventos de temporada? As recompensas da temporada são sempre boas. Então, o que acha? Bom, se a gente conseguir que as estrelas organizem eventos umas para as outras, eu poderei relaxar na praia. Mas ele me pediu para avisar que tem um veículo off-road clássico em um celeiro perto do festival. Olá, minha amiga! Bem-vinda! Bela coleção. Alguns carros que você não possui podem ser comprados na concessionária a partir daqui. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Rami que escrevesse este anúncio em espanhol no cartãozinho. Pensei que seria divertido, mas para o bem de todos, eu só vou dizer que a próxima é uma música para habilidades, Horizon. Vamos! Time.
Deixa eu apertar o botão que duplica a sequência de habilidades. Mas do que eu tô falando? Não tem botão, é tudo controlado lá das operações do festival. A Fonse só toca música, Horizon. Curtam aí. Fala,
Horizon, M aqui. O que vocês acham das condições que o México preparou? Quase não tem nuvens no céu. O Mercúrio tá voando junto com a temporada de corrida esquentando. Eu trouxe uns redes de verão aqui, mas não sei se aguentam esse calor todo. Esse não. Esta aqui. Vejam aí. E fiquem ligados na Pulse. Vou ficar tentando. E estamos recebendo informações de um clássico de off-road abandonado perto do festival Horizon. Um carro que aguenta qualquer estrada. Talvez eu mesma devesse ir procurar. Tô precisando de folga pra passear pelo México. Vamos combinar assim? Eu boto a música e vocês, estrelas, saem por aí procurando por um sereno. Se alguém encontrar, a gente divide meio a meio. Fechado? Fechado! Manda ver! Thank you.
Chevrolet Jimmy, muy bien. Quer dizer, o tio Oscar disse que o dele era um Chevrolet Blazer, pois soava melhor. Eu vou chamar o pessoal do transporte. Aviso quando estiver pronto. Até! Vivo até você do coração do festival. Horizon Pulse. Acabei de ter uma ideia. Você tem a sua própria coleção de carros raros e nós temos um celeiro vazio. O que acha de contribuirmos? Então, beleza. Qual vai ser? Ok, Lola. Novos campeonatos são adicionados a cada temporada. Define a rota para uma nova temporada do Horizon. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. For seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva fechada à esquerda. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Chegando ao vivo até você do coração do festival. Horizon Pulse.
Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino. Ok, Loba. Calculei a rota para um evento de corrida próximo daqui.
Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 100 metros, curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 400 metros, parada de chegar ao destino. Para todo o festival. Somente na Horizon Boost. Você chegou ao destino. Thank you.
Tô começando a pensar que se eu te chamar depois de cada corrida de estrada, vai se cansar de mim rapidinho. Amiga, o Alex perguntou sobre o off-road clássico. Melhor vir buscar o Jimmy antes que ele venha pegar. M. Simpson aqui na Pulse. Tem uma história em desenvolvimento do Horizon Apex. Uma estrela começando com o pé direito e 5 vitórias nas competições de corrida de estrada. Vamos ficar de olho para ver se a história continua ou se foi pura sorte. Meus instintos me dizem que não foi. Tá certo. Vamos ouvir outra música. Curva à direita. Curva à direita. Em 200 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 200 metros, curva à direita. Curva à direita. Você chegou ao destino.
Eu disse pro Alex que era um Jimmy. Aí ele disse, não seria um blazer? Acho que ele e meu tio Oscar se dariam bem. Ok, Loba. Defini a rota para um evento de corrida próximo daqui. Em 100 metros, curva à direita. Thank you.
400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. I'm not afraid.
juntas. Ok, Loba. Calculei a rota para um evento de corrida próximo daqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 200 metros, curva à esquerda. Em 100 metros, curva à esquerda. Você chegou ao destino. Thank you.
lá, loba. Tenho projetos para um monte de novas aventuras. E você tem que tomar algumas decisões. Mas não é? Tá tendo luta de carros mexicana no Horizon e eu tô presa aqui no centro de operações. Adicionando a sua programação. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
Loba. Defini a rota para um evento de corrida próximo daqui. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Música maneira em faixas rápidas. Horizon Pulse. De volta, Pulse. Sou sua apresentadora, M. Simpson. E tenho cinco palavras que achei que nunca diria. Luta livre mexicana de carros. Parece que o lendário lutador El Campeón foi seguido até um esconderijo. Interessante. Talvez ele queira um novo aprendiz? Fiquem aí para mais músicas pop e notícias dessa história, Horizon. Essa história vai longe. Reclamar o seu que tem mais. Reclamar o seu que tem mais. Eu sinto
segundo mis piernas reclaman el suelo que quema. Por un segundo mis piernas reclaman el suelo que quema. Por un segundo mis piernas. Mis piernas reclaman el suelo que quema. Por un segundo mis piernas reclaman el suelo que quema. Por un segundo mis piernas reclaman el suelo que quema. Ok, Luba, calculei a rota para um evento de corrida próximo daqui. Reclaman el suelo que quema. Você está ligado na Horizon Pulse. Rádio oficial do Festival Horizon. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Thank you.
Kay Loba. Defini a rota para um evento de corrida próximo daqui. Vocês estão na Pulse. Teremos uma música para habilidades Horizon. Uma chance para vocês ganharem sequência de habilidades em dobro. Também conhecida como uma chance para eu sair e pegar um burrito. Vão! Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino.
Ok, Loba. Calculei a rota para um evento de corrida próximo daqui. Pop sem parar. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Ok, Loba.
Defini a rota para um evento de corrida próximo daqui. Chegando ao vivo até você do coração do festival. Você chegou ao destino. Thank you.
lá, minha amiga. Eu tava falando com alguém que achou um carro clássico em um graneiro nessa área. Tem interesse em restaurar uma picape? Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Simpson falando, Horizon. O próximo boato vem direto da Alejandra na concessionária. Ela disse que os VW Beetles não são os únicos clássicos que vocês podem encontrar pelo México. Aqui também tem muitos caminhões e um deles pode ter sido abandonado perto do festival. O que estão esperando? A Pulse tem a trilha sonora perfeita para vocês procurarem. Buena sorte! Boa sorte! Metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.
Para um evento de corrida próximo daqui. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, você chegará ao destino. Você chegou ao destino. Ok, Luba. Defini a rota para um evento de corrida próximo daqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você está escutando a Horizon Pulse com... Simpson.
Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva à direita. Recalculando a rota. Em 200 metros, curva fechada à esquerda. Em 200 metros, você chegará ao destino. Ok, Loba. Você está participando de um campeonato da temporada. Calculei a rota para o próximo evento de corrida. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Recalculando a rota. Você chegou ao destino. As batidas mais recentes. O som mais maneiro. Horizon Pulse. Ok, Loba. Você está participando de um campeonato da temporada. Define a rota para o próximo evento. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Você chegou ao destino. Ok, Loba. Calculei a rota para um evento de corrida próximo daqui. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Quando for seguro, dê meia volta e retorne. Em 400 metros, curva à esquerda.
Você chegou, bichinho. Thank you.